The little boy is standing in the door. See the little boy standing in the door? Just get there fast enough. Thank you.
size of this tree in front of us. Oh, see the mark of the water? That's as high as the water's been. Pessoal, esta árvore se chama Sumauma. Para os povos nativos das Américas, é porque dava em toda a América, onde não tem, porque foi tirado tudo que ela serve para fazer compensado. Por isso entrou em extinção em todos vários lugares, tá? Tá, pessoal, então, o nome dela é Sumauma.